prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Quando possível, faça um retorno, recalculando a rota.
siga em frente. Mantenha-se à direita. Recalculando. Bom, vamos encontrar uma nova rota.